E aí galera, aqui quem fala é Lipex. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um carro diferente aí, que eu nunca mostrei no canal. Como vocês perceberam aí no início do vídeo, eu tô fazendo uma viagem, eu tô aqui em Arraial da Ajuda, no estado da Bahia. E eu vou ficar uns dias e eu aluguei esse carro aqui pra ficar andando na cidade, ir conhecer as praias aqui ao redor. É um Fiat Toro. Eu esperei um pouco pra fazer esse vídeo. Vai fazer 4 dias que eu estou aqui. Só pra ter uma noção a mais do carro, como ele comporta, os pontos positivos, os pontos negativos. Acho que nesse tempo deu pra eu pegar alguns detalhes do carro, né? Deixa eu diminuir o ar-condicionado aqui. Não sei se vai fazer muito barulho no vídeo. Falar um pouco sobre o carro. É uma Fiat Toro. O carro é 1.8, 139 cavalos e 19 kg de torque, câmbio automático de 6 marchas. Achei um carrinho honesto. Essa daqui é a versão de entrada, então vai ter, por exemplo, muitas coisas que é uma vergonha, né? Pelo preço do carro eu acho uma vergonha. Retrovisor aqui, ó. Ele é manual, não é automático, não é elétrico na verdade. Um ponto negativo do carro, mas assim, a interna do carro eu achei bem aconchegante, o painel dele bem bonito. Ele compartilha o projeto com o Renegade, então vocês podem ver aqui que o painel é bem semelhante do Renegade, muda alguns detalhes só, por exemplo aqui em cima, que tem no Renegade tem um detalhe a mais, mas em si não muda muita coisa. Ele é plástico, mas tem uns detalhes bem bonitos aqui, black piano. Esse carro que eu achei, ele tem bastante suporte aqui para segurar. Aqui ó, ele tem esses dois suportes aqui na dianteira. Para quem é baixo, para gente de mais idade que tem dificuldade para subir no carro, é bem legal isso daqui, você se apoia e puxa. Aqui ele tem um porta-óculos. Em todos os para todos os passageiros tem, ó. Tem uma luzinha aqui também, ó, que é só você pressionar que ela acende. Os pelinhos aqui tem, ó, mas não tem a luz. Aqui é mais um detalhe, né? Porque não tem como segurar. Ele é fechado. Aqui tem um porta-copo, entrada USB, entrada auxiliar, uma tomada só de 12 volts. O que eu acho legal no Creta é que vem duas tomadas dessas aqui. Eu acho que eu senti falta de um descansa-braço aqui. Ó, ele tem um botão Sport, ele tem, desliga o controle de estabilidade. Aqui é o sistema start-stop. Eu geralmente costumo desligar isso daí. A direção dele é muito, muito leve. Isso eu gostei bastante. Meu, é bem leve. O volante é bonito, só que a empunhadura dele eu não curti tanto por conta da medida dessas hastes aqui. Eu achei muito grossas. E na hora que você vai segurar o volante assim, fica... Não tem aquela pegada que você consegue fechar a mão direitinho. A não ser quem, eu acho que, sei lá, quem tem a bom
a mão bem maior, consiga. Mas em geral eu achei estranho. Se fosse um pouco menor isso daqui, seria Que melhor. tem as borboletas Para trocas manuais. Aqui a regulagem. Outra coisa que eu não gostei muito, mas eu acho que com o tempo você se acostuma, que são, eu não sei se vocês estão vendo aqui, ó. São, aqui você regula a altura, o volume do som, e aqui você substitui as músicas. Deixa eu ligar o som aqui para vocês verem. O som eu gostei, meu, achei bem na bacana. terça verde, Deixa eu ver se tem quinta-feira, alguma tem música final aqui. de. É que eu não conheço nenhuma rádio, fica complicado. Quantidades e momentos. Não queria enxergar ninguém por dentro. Por trás de todo sorriso, só conseguia ver alguém que ia me Ó, fazer como eu falei, aqui eu consigo sofrer. diminuir o É porque volume, ó. não era você. Atrás do volante do lado direito. E no esquerdo troca estação ou música, né? Deixa eu desligar pra não ter copyright. Aqui o controle de ar-condicionado, nada demais, normal. Você consegue regular por onde vai. Freio de mão, ele poderia, já que é compartilhado com o Renegade, poderia vir com um freio de mão eletrônico, não veio. Apesar que eu não sei se nas outras versões mais top vem, né? Provavelmente deve vir. Aqui, uma luzinha e tal. Nada demais. Ó, aqui tá regulado pra mim. Pra minha altura, eu tenho 1,75. Deixa eu ir lá pro banco de trás pra vocês verem. O espaço traseiro regulado pra mim. Ó, fica no ponto. Se uma pessoa for um pouco maior, já vai ficar um pouco apertado, né? Se trazer o banco todo para trás. Aqui, cinto de 3 pontos atrás, os A encostos. altura dele, o carro é altinho, legal. E uma coisa que é diferente é que eu não sou acostumado com picape, é esse vidro traseiro aqui. Você tem que se acostumar porque a visão dele é bem limitada, né? Ele é curto. Principalmente se tiver, sei lá, gente sentada aqui no banco de trás. Sua visão fica bem ruim. Agora eu acho que eu vou dar uma volta com vocês, hein? Pra vocês verem mais do carro. Deixa eu dar uma panorâmica aqui, ó. Essa daqui, ó. A traseira. Ó, o tamanho é bacaninha até. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Deixa eu fechar aqui. Aqui é só um botão também que tem atrás, ó. Você aperta e abre. Ah, uma coisa que eu não gostei muito é que é na versão de entrada. Mas mesmo assim, pelo valor do carro, eu não curto muito. Não consigo entender, né? É um 215,65, aro 16, porém calota. E outra coisa, por um carro desse valor, freia tambor ainda na traseira. Deveria ser disco já, né? Esse carro tem. Ele vem com sensor de ré. Não sei se vocês estão enxergando, mas aqui no painel, ó, ele aparece, sensor de ré. O câmbio tem a opção aqui de você jogar para a esquerda e no manual ou utilizar as borboletas. Vamos lá. Tô ouvindo ninguém. Vem no ar-condicionado mesmo, né? Porque tá um calor aqui imenso. Então, o carro em si, eu achei ele bem confortável. Não tenho do que reclamar. Eu gostei da suspensão dele dentro da cidade. Porque, por exemplo, aqui que o asfalto não é tão bom, ó, você anda tranquilo. Mas o carro tá com 21 mil quilômetros e já tá fazendo alguns barulhos internos. Por conta de plástico, né? Ó, vou passar numa lombada com uma velocidade a mais, ó. Passa tranquilo, né? Só que eu, por um lado, eu até entendo que é um carro de locadora, o pessoal moeu o carro demais. Por um lado, eu até entendo, mas 21 mil quilômetros, acho que não deveria fazer tanto barulho assim. Mas é um carro confortável, mano. Pra cidade, ele é um
carro gostoso. Eu andei com ele na estrada, só que eu na estrada eu não curti muito a estabilidade dele. Eu achei um carro que em altas velocidades não passa tanta segurança, né? Não sei, por conta da suspensão elevada, por ser picape. Olha a concorrente dela aí. Dela, né, o Rock. E eu não curti tanto. Pra ganhar velocidade também ela é meio amarrada, né? O carro é meio amarrado, ele não desenvolve tanto, né? Na estrada. Ele fica naquela faixa de 100, 110 é a velocidade ideal pra ele. Fazer curva acima disso também já fica um pouco perigoso. Mas pra cidade é um carro, meu, tranquilaço. Se passa lombada de boa, um carro confortável. Ele não, pela altura dele é difícil pegar alguma coisa. Eu peguei uma estradinha de terra também, carro razoável. Claro que você vai pegar a estrada que é pra carro 4x4, aí fica por conta, já é pro nível da diesel já, né? Que é completo e tal, uma tração diferente. Deixa eu jogar agora no Sport aqui pra vocês verem. Apertar o Sport. Ah, que não vai mudar muita coisa também, né? Deixa eu jogar pro manual. Olha que legal aqui, ó. O pedal fica mais sensível. Uma coisa que eu não gostei muito desse câmbio, que na em reduzida ele dá uns tranquinhos, mano. Isso eu não gostei tanto. Por exemplo, tá na terceira. Aqui não, vocês não conseguem perceber. Ó, vou reduzir pra segunda. Ó, ele dá uma chorada e dá um tranco. Ó lá. O motor dele é bem áspero, mas o carro, meu, anda razoável. Então, galera, esse câmbio eu sinceramente eu não curti muito. Deixa eu dar uma esticada aqui a lombadinha. Esse câmbio eu não curti muito. Subindo marcha, ele é até que suave. Mas no momento que você precisa um pouco mais de pedal, precisa reduzir, ele dá um tranco, a reduzida dele não é tão suave como subindo a marcha. Ele dá um tranco. Olha a lombadinha. É que esse feeling vocês provavelmente. É certo que no vídeo vocês não conseguem sentir, né? Mas pra quem tá dirigindo aqui, sente. Principalmente. Ó, eu tô. Deixa eu ver, que não consigo enxergar. Tá de quarta. Agora eu vou pegar um asfalto aqui. Ó, tá de quarto. Eu vou dar pé, ó. A reduzida dele, ela meio que, ela dá um tranquinho assim. Dá pra sentir. Deixa eu desligar o Sport, que ele fica muito sensível. Fica estranho. Ele meio que buga o câmbio. Olha lá. Isso que eu não gosto dele também. Dependendo da sua dosagem do pé, ele fica reduzindo e subindo a marcha. Olha que bonito o mar lá no fundo. Oh, esse lugar é lindo demais. Hein? Não sei se vocês conseguem ver. Olha que coisa linda. Eu acho que para um lugar desse aqui, como igual a Bahia, você precisa de um carro alto. Eu não me vejo, por exemplo, com a Audi, que é baixa aqui, andando nessas ruas. Os asfaltos aqui são bem ruins, né? Tem bastante buraco. E é só estradinha assim, porque, meu,
litoral é tudo assim, ó. Às vezes tem bastante estradinha de terra também. Ó, outro carro alto. Você pode ver que a maioria dos carros aqui são mais altos. Se fosse pra escolher entre essas opções, seria um carro considerável entre os listados, né? Porque até... porque nessa faixa de preço, assim, de picape, não tem muito o que escolher também, né? Aí é só partindo pra um carro mais alto, como S10, Hilux, Amarok, ó. Não tem... aí já muda muito o patamar e o preço, né? É muito lindo essa descida aqui. O design da Toro. Tem gente que se agrada do design dela, que acha linda, e tem gente que acha horrível. Comentem aí o que vocês acham do design da Toro. Se vocês acham um carro bonito ou feio. Acho que faltou alguma coisa a comentar. Acho que não. Eu falei do carro na estrada, não gostei muito. Na cidade é um carro legal. O que mais? Design não tem muito o que se falar. Mas, galera, pra quem vier na Bahia, esse parque é show de bola. Eco Parque, meu, é sensacional. Um Corsinha. E é isso aí, galera. Vou passar na lombada acelerando aqui. Vou testar a suspensão, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu. E falou.